Você não vai acreditar qual era o defeito dessa máquina. Oi, vem comigo para mais um atendimento da nossa assistência técnica. No vídeo de hoje nós vamos acompanhar esse atendimento lá da Tijuca, Rio de Janeiro. Estamos hoje com uma lava seca da Philco, cliente na Tijuca. Relatou que a máquina fazia muito barulho na centrifugação, sai do lugar, trepida. Esse modelo aqui, PLR12B, só lavadora. Parte mecânica tá boa, sem barulho. Vamos agora chegar na parte de baixo, na suspensão, olhar os amortecedores, fazer os testes. Chegamos aqui nos amortecedores, sem pressão nenhuma, estourado. Já detectamos um problema, aqui são 4 amortecedores. Está fazendo a substituição, está realizando o teste. Os 4 amortecedores substituídos, está fazendo o teste agora, para ver o barulho. Vamos ver, todos eles estouraram, tudo estourado. Aí sem pressão nenhuma. Aí a máquina sai do lugar, não tem sustentação, com isso ela sai do lugar. Centrifugando. A máquina está bem cheia, bastante peso, centrifugando sem sair do lugar. Você também quer um serviço de qualidade feito por uma empresa de confiança? Então faça já seu orçamento conosco. O nosso WhatsApp está aparecendo aí na tela. Atendemos em todo o estado do Rio de Janeiro. Te espero lá e até o próximo concerto!